Salto Kids está de volta e agora a gente vai conhecer a MediCorps, um espaço da saúde. Aqui todos os profissionais são preocupados com a nossa boa forma, com o nosso bem-estar e principalmente com a nossa saúde, né, Adriana? É isso mesmo. Eu converso com a Adriana Queires, que é nutricionista da clínica e que vai nos contar todos os serviços que a MediCorps oferece. Bom, a MediCorps é uma clínica bem completa, né? Uhum. Ela tem profissionais da área de ginecologia, dermatologia, iridólogo, que é uma área bem legal, que faz diagnóstico através da íris, tem acupunturista, tem fisioterapeutas dermatofuncional, então envolve todo o procedimento de mantos, drenagem, carboxterapia. Então é uma clínica bem completa. Bem completa. Mas o diferencial mesmo é a questão do emagrecimento. Que normalmente as pessoas vão e procuram médicos, endócrinos ou até nutricionistas, uhum, visando o emagrecimento. Isso é uma coisa, 90% dos pacientes querem esse objetivo. E aqui na clínica a gente tem um pensamento diferente, que é envolver uma equipe multidisciplinar. Então quem procura a clínica para emagrecimento tem um atendimento completo. Então envolve médico, nutricionista e acupunturista e naturóloga. Então a pessoa é acompanhada, então toda semana ela vem na clínica, é acompanhada de perto, é um diferencial, né, para otimizar os resultados do tratamento. E realmente é como você fala, aí sim o resultado vem mais cedo e quando vem fica, né? Mais duradouro. Bom, e como eu tô com a Adriana, que é nutricionista, a gente vai falar sobre a dieta desintoxicante ou também a gente pode falar uma desintoxicação do organismo, né? Que normalmente a gente faz trocando as nossas refeições por líquidos, por frutas, normalmente numa segunda-feira, né? É. Isso é correto, Adriana? Então, na verdade, a ideia de detoxificar, né, que na verdade essa é a palavra mais adequada, as pessoas têm um pouco errada, que pensam assim, não vou comer, vou ficar em jejum, ou só vou passar líquidos, sopas ralas. E na verdade, detoxificar é dar suporte para o teu organismo eliminar as toxinas. Então, ficar em jejum ou comer pouco não vai dar todos os nutrientes que o corpo precisa. O corpo naturalmente já consegue detoxificar, uhum, basta que a gente dê os nutrientes necessários. Então, jejum e pouca comida nunca, a gente tem que fornecer alimentos saudáveis e nutritivos. Há quem faça ainda uso de laxante durante esse período, né? O laxante é pior ainda, porque o intestino é a porta de entrada para corante, conservante, alimentos que a gente come, agrotóxico. Então, se ele não estiver bem nutrido, bem saudável, ele deixa passar mais coisas negativas para a circulação. Uhum. Então, quem usa laxante acaba irritando a mucosa do intestino e levando as bactérias boas. Então, só piora ainda mais o processo. Tudo errado. Tudo errado. E quais os órgãos que estão envolvidos nesse processo? Então, primordialmente, o fígado, né, que responde com 60% uhum, de todo esse processo de detox. O intestino, com 20%. Depois tem pele, pulmão, rim, mas principalmente fígado e intestino. Por isso, de manter o intestino tão saudável, uhum, né? E é uma dieta recomendada só quando a gente quer fazer essa limpeza ou não? Popularmente é mais indicada nesses casos, uhum, mas alguns sintomas de que a gente está intoxicado a gente poderia levar em consideração. Então, por exemplo, pessoas que acordam nauseadas, que não conseguem comer de manhã cedo, isso significa que ela está com uma certa dose de intoxicação, uhum, porque o normal é ela sentir fome ao acordar, ela ficou a noite inteira sem comer, então o processo normal é a fome. Então, teria que detoxificar. Outros são acordar inchada, é outro exemplo. Mulheres, antes de engravidar, deveriam fazer detox também, uhum, porque durante a amamentação, o leite materno libera de 20% a 30% das toxinas maternas. Então, nunca fazer detox na gestação, sim, né? Fazer antes de pensar em engravidar. Pessoas que referem gosto metálico na boca, se sentem mal ao comer alimentos gordurosos, tudo isso significa sobrecarga hepática. Então o fígado está... Uma boa indicação. Isso, está precisando detoxificar. E como se baseia, então, uma correta desintoxicação?
ela é baseada principalmente em alimentos, frutas, verduras, alguns cereais integrais, peixe, oleaginosas. Então, o primeiro passo é eliminar os alimentos que possam estar causando, que possam ser tóxicos. E isso a gente não fala só de substâncias, esses aditivos, corantes, industrializados, vai mais além. Gordura trans é tóxica, farinha branca, açúcar branco, então álcool. Durante o processo de detox, esses alimentos deveriam ser eliminados do cardápio. Em segundo lugar, na detox a gente precisa favorecer a digestão. Então, cuidar do pH do estômago, por exemplo, um chazinho de hortelã, de alecrim, alguns sucos digestivos como de abacaxi, limão, tudo isso para favorecer a digestão. Depois, intestino, que é a segunda parte. Então, usar probióticos, prebióticos, que são as fibras, os lactobacilos, né? Em terceiro lugar do plano detox, a gente poderia pensar em melhorar a circulação sanguínea e linfática. Então, aí a gente poderia entrar com uma drenagem, atividade física que ajuda na circulação, uma sauna. Além disso, os próprios alimentos do plano detox, eles já têm nutrientes que ajudam na circulação, melhorando a circulação, né? Seria basicamente isso. E seria saudável fazer por quanto tempo essa dieta? Olha, varia muito. Pode ser de 15 a 30 dias, nunca mais que isso. Mas é bom lembrar que, assim, como é um processo que realmente envolve liberação de toxinas, essas toxinas vão estar circulando pelo corpo, as pessoas não deveriam fazer ela... não deveriam fazer esse plano sozinhas. Então, sempre procurar um nutricionista, até porque durante esse processo, com certeza a gente vai precisar suplementar alguns nutrientes, né? Então, procurar. Então, e outra coisa, pessoas em emagrecimento são pessoas que mais precisam de um plano detox. As toxinas que a gente ingere, elas são armazenadas principalmente nas células de gordura do corpo. A gente não elimina normalmente, porque às vezes a pessoa não come fruta, não come verdura, não come alimentos detoxificantes. Então acumula nas células gordurosas. Quando a pessoa perde peso, essas células se rompem, liberam as gorduras, liberam as toxinas, então estão circulando. Então todo o processo de emagrecimento deveria ter um plano detox embutido. Bom, e se a pessoa acha muito difícil conduzir uma dieta dessa, ela tem um plano B? O plano B é justamente esse, é fazer um plano alimentar com caráter detox. Então a gente não precisa cortar a carne vermelha, cortar álcool, cortar agrotóxicos. A gente pode fazer um plano que privilegie alimentos que ajudem na detox. Brócolis, couve, rabanete, cebola, berinjela, maçã. É uma infinidade de alimentos que a gente pode incluir e dar esse caráter detoxificante, sem ser tão restritivo. E quem sabe manter esses hábitos na sua alimentação, né? Todo mundo deveria manter. É assim, a gente até pode comer um Mac, até pode comer uma fritura, mas isso não pode ser a regra da alimentação. Então, se a gente sobrecarrega de um lado o organismo comendo esse tipo de alimento, a gente deveria dar o suporte para ele contrabalancear. Então, por isso que muitas vezes a gente é muito enfática em fruta, verdura, alimentos crus, saladas, justamente por isso. Que é, além dos nutrientes, além das vitaminas, dos minerais, esses alimentos têm outras propriedades. Então, uma propriedade até, como eu falei, das folhas verdes escuras, até anticancerígenos, já tem vários estudos que falam. Então, duas porções de folhas verdes escuras desse grupo ajuda a prevenir diversos câncer. Então, é pensar além do básico, né? A nutrição, na verdade, mudou bastante. Ela não é mais aquela coisa de carboidrato, gordura, proteína, vitamina e mineral. Cada vez não precisa ser um castigo, né? Não tem que ser um castigo, né? Então, mas é aquela coisa, é ter o equilíbrio. Vai comer uma coisa ruim, que sabe que não é tão saudável, compensa. Faz uma coisinha boa, né? Come uma fruta a mais, faz um exercício físico. É o equilíbrio entre os dois que dá certo. Ótimo, Adriana. Muito obrigada pela tua participação. Obrigada. E você fique ligadinho, porque nos próximos programas a gente vai conhecer um pouquinho mais daqui da MedCorps. O Salto 15 de hoje fica por aqui. E não deixe de visitar o site no endereço programasalto15.com.br, desenvolvido por Juliano Christian. Muito obrigada pela sua companhia e a gente se vê no próximo programa. Para compor essa personalização... Ou a desintoxicação. Vou voltar pro rabo ali. Muito obrigada pela sua companhia. Só para situar os nossos...
Salto 15. Oferecimento Lola, um novo conceito de moda. Santa Fé, o seu Chevrolet está na Santa Fé. FUS, beleza que vem de dentro. Lanzara Joias, eternizando seus momentos especiais. Juliano Christian, consultoria em tecnologia da informação. La Vie de Rio, Avenida Osmar Cunha, número 269, loja 1.